A espera aqui é por proteção. Nos últimos 2 meses tem sido assim em unidades de saúde das zonas norte, sul e oeste da capital paulista. Milhares de pessoas enfrentam fila para receber a vacina contra a febre amarela. Aí eu vim porque a gente tem que se prevenir, né? E como está acontecendo tudo isso que está acontecendo com a febre amarela, eu nunca tomei a vacina e resolvi participar e tomar a vacina. Fabiano foi com a filha tomar a vacina. Como está tendo esse surto, a gente mora perto do horto, essas coisas todas, então vamos tomar para ficar já protegido, ficar tranquilo. Uma dose é suficiente, mas a pessoa só fica protegida depois de 10 dias. A vacina é segura, mas gestantes, mulheres que amamentam bebês com menos de 6 meses, crianças menores de 9 meses de vida e pessoas com problemas de imunidade não devem tomá-la. Até o momento, ninguém contraiu febre amarela na capital paulista. Para proteger a população, as autoridades de saúde pretendem imunizar cerca de 2 milhões e 800 mil pessoas. Para isso, 131 postos de saúde oferecem de graça a vacina no município de São Paulo. 90 deles ficam na zona norte da cidade, onde foram registradas as primeiras mortes de macacos causadas pela doença. Apesar de não transmitirem a febre amarela, a contaminação de macacos mostra a presença do vírus em uma região. Por isso, além de imunizar a população, outra medida que vem sendo tomada é o fechamento de parques e áreas verdes em locais de risco. A importância é evitar uma possível contaminação de pessoas, né? Porque se você tem vírus circulando, é porque tem insetos transmitindo a doença, né? Se tem macacos adoecendo, morrendo, tem vírus ali. Se uma pessoa entrar ali que não estiver vacinada, pode adoecer, né? Ao todo, 25 parques estão fechados. Este, na zona oeste da cidade, é um deles. O aviso no portão é claro. E quem está acostumado a frequentar o lugar, como este casal, sente falta da área verde, mas entende o motivo do fechamento. Não dá para ficar bravo porque a gente entende que é questão de prevenção mesmo, da saúde. Sabemos que é o melhor para nós nesse momento, apesar de fazer falta. Para reforçar a prevenção da doença, o Ministério da Saúde disponibilizou cerca de 16 milhões de reais. Segundo o ministro Ricardo Barros, o plano de combate à febre amarela, debatido com estados e municípios, será apresentado nos próximos dias. A nossa política está sendo articulada com estados e municípios. Tivemos uma videoconferência essa semana com todas as vigilâncias de estados e municípios para nós articularmos a forma como vamos agir e anunciaremos dia 9 de janeiro a política de enfrentamento da febre amarela para o ano de 2018.